Olá, meus amigas e meus amigos. Alegrias! Nem todo negro é antirracista, nem toda mulher é feminista. Nem todo gay é libertário. Vejam. Acabo de ver a notícia de um chamamento de um movimento gay bolsonarista. Um pretenso ou existente movimento gay convocando gays conservadores a se unirem em torno de Jair Bolsonaro e a se unirem numa organização de gays conservadores. Se você é lésbica, bissexual, transexual ou gay e é conservador, junte-se a nós. Aparentemente, isso é de uma incoerência total. Um gay conservador é uma quimera. Quimera no sentido figurativo. É uma coisa absurda, um bicho de sete cabeças. Uma coisa que não junta com a outra, uma fantasia, uma ilusão. Como é que você pode ser gay e conservador? Manter os valores da família, da moral, da cristandade? Como é feito o chamado aos gays para acorrerem a esta organização bolsonarista? No Levítico, no Velho Testamento, está muito claro. Não deitarás homem com homem como se fosse mulher. A sodomia é condenada em toda a Bíblia. Em todo o sistema patriarcal, dos muçulmanos aos judeus, dos judeus aos cristãos, a homossexualidade é condenada, é pecado, é absurdo. Algumas igrejas fundamentalistas, ou não às vezes, chegam a dizer que é uma doença e que é possível curá-la. Como então você enquadrar um gay nesta posição conservadora? As famílias tradicionais se horrorizam com o gay. Conhecemos diversos, centenas de casos de suicídio de homossexuais, de trans, de lésbicas, porque a família não aceita, mesmo que sendo conservadores. E por não aceitarem, esses indivíduos carregam uma culpa gigantesca, como se fosse uma doença incurável, como se fosse impossível a eles viver no meio social. E acabam muitas vezes se matando. E quando não se matam, levam uma vida anêmica, escondidos dentro de armários, incapazes de se pronunciar, incapazes de experimentar o prazer do sexo ou do amor. Muitas vezes tornam-se assexuados. Muitas vezes tornam-se exatamente conservadores. Um gay conservador é uma anacronia, é um absurdo, é uma anomalia, na minha opinião. O gay conservador seria aquele gay que diz assim: eu moro no meu prédio, mas todo mundo no meu prédio me respeita, me tratam muito bem, eu também respeito as famílias, eu não levo homens ao meu apartamento, eu não faço nada em público, eu não dou demonstrações de efeminação, de nada, e todos sabem que eu sou gay, mas ninguém comenta e todos me tratam muito bem. Isso seria um gay conservador, o gay permitido. Ou seria aquele gay, eu condeno completamente todos os gays que se abrem e que mostram que são gays. Isto é uma vergonha, isto deve ser feito às escondidas. O que é um gay conservador? Que defende os valores da família? O casamento só pode ser feito entre homem e mulher e uma família constituída entre um homem, uma mulher e os filhos. Esse negócio de filho na mão de gay, isso é um absurdo. É uma modernidade impossível. O que é um gay conservador? Um gay conservador consegue ter uma relação afetiva? Não, eu tenho um rapaz que me visita, mas é só, eu faço aquilo contrito, pedindo perdão a Deus porque sei que é pecado. Eu não beijo na boca, eu não pego naquilo, eu não deixo fazer mais nada, a não ser o ato sexual anal, e logo depois eu caio em ato de contrição, me confesso e abomino. Eu queria não ter nascido gay.
O que é um gay conservador? Ah, é claro, em várias relações, inclusive heterossexuais, mas sobretudo em relações homossexuais, e muitas delas uma dose de masoquismo, de dominador e dominado. Onde o dominado tem prazer em ser dominado, onde o dominado tem prazer em ser massacrado, vilipendiado, humilhado. Será que esta coisa de gay conservador não tem a ver com uma dose de masoquismo desses gays que exatamente carregam consigo essa dose de masoquismo na sua sexualidade? Porque ser gay e ser conservador é ir de encontro e contra todos os preceitos abrâmicos, todos os preceitos do pai Abraão, do paternalismo, do patriarcalismo que gerou o judaísmo, o catolicismo, o cristianismo, os muçulmanos, o islamismo. E ainda assim você aceita ser humilhado, ser sacaneado, ser vilipendiado. Tem prazer nisso, em mostrar que é possível ser uma quimera. É um horror imaginar uma situação dessa. Entretanto, existe. É um processo de alienação. Quando eu digo que nem todo negro é antirracista, é porque ele não se reconhece. É como todo trabalhador não é antipatronal. Pelo contrário, a maioria dos trabalhadores são patronais. O patrão é uma maravilha, o patrão é bonzinho. Está aí o Deglan como exemplo. E nem toda mulher é feminista. Nós estamos vendo cheios de coxinhas de mulheres agarradas nos seus machos e com pensamento machista. Isso é uma alienação social, psicológica, sociológica, antropológica, é uma alienação total. O caminho dos gays é de afronta à sociedade patriarcal. O caminho dos gays, pela simples existência deles, é de não serem coerentes com o status quo de um sistema apolíneo que escraviza os homens e que determina que os machos é que dominam, os machos alfa é que dominam a sociedade. É um absurdo. Mas o mundo hoje é feito de absurdos e de tolerâncias. Eu fico rindo porque eu fico imaginando um gay dizendo: eu faço coito anal, mas com muito respeito. Também pago boquete, mas eu pego com guardanapo, mas levo a boca. Deve ser mais ou menos isso. O que é um gay conservador? Uma quimera. Minhas amigas e meus amigos, nós que estamos pouco nos importando com a repressão sexual e com o conservadorismo, nós que caminhamos pelo caminho da liberdade, da diversidade, estamos todos de mãos dadas, não importa se gays, se negros, se mulheres, se homens, se trans, se bis, não interessa. O importante é ninguém soltar a mão de ninguém. Um abraço.